Primeiramente, Aladim não era árabe, e sim chinês. Filho de alfaiates, o adolescente Aladim não teve vontade de seguir o trabalho do pai e nem mesmo trabalhar. Despreocupado com a vida, ele encontra por um acaso com um feiticeiro que lhe faz uma proposta para encontrar uma lâmpada mágica. Esse trecho é bem semelhante ao da Disney. A diferença é que o gênio, ao atender o pedido do garoto, ele transforma em um adulto, já que Aladim era um adolescente. Aladim se torna rei e se casa com uma princesa chamada Badoo Bodor. Se o nome original fosse mantido na versão da Disney, muitos não conseguiriam nem pronunciar seu nome. Apenas tempos mais tarde, o feiticeiro retorna para tentar tomar seus poderes. O feiticeiro consegue obter a lâmpada mágica, após se passar por um mercador e trocar a lâmpada mágica por uma outra lâmpada velha. Com os poderes da lâmpada, ele manda Aladim para uma região pobre da África. Porém, como Aladim ainda possuía um anel mágico, consegue retornar para seu reino e matar o feiticeiro. O irmão do feiticeiro, em busca de vingança, acaba morto por Aladim após invadir o palácio.